dia 2 de outubro, os eleitores brasileiros vão às urnas para escolher prefeitos, vice-prefeitos e vereadores. Nas cidades com mais de 200 mil eleitores, se nenhum dos candidatos a prefeito receber mais de 50% dos votos, no dia 30 haverá o segundo turno de votação com os dois candidatos mais votados. A votação começa às 8 da manhã e vai até às 5 da tarde no horário local do município. Quem já estiver na fila poderá votar mesmo que o prazo se encerre. A zona e a sessão de votação estão indicadas no título de eleitor. Quem não tem título em mãos pode consultar o local de votação na página do TSE na internet. Para votar é preciso levar um documento oficial com foto. Pode ser carteira de identidade, carteira de trabalho, habilitação, certificado de reservista, passaporte ou carteira profissional reconhecida por lei. Levar o título de eleitor é recomendável, mas não é obrigatório. Todos os brasileiros com mais de 18 e menos de 70 anos têm que votar. Para analfabetos e para quem tem entre 16 e 18 anos ou mais de 70, o voto não é obrigatório. Nas cidades com identificação biométrica, o eleitor vai colocar o dedo polegar ou o indicador no leitor de impressão digital do terminal do mesário. Depois que a digital for reconhecida, ele pode seguir para a cabine de votação. Mas se a digital não for reconhecida após 8 tentativas, o mesário fará a identificação convencional do eleitor. Lembre-se que a biometria não dispensa a apresentação de um documento oficial com foto. Para cada cargo, digite o número do candidato. O primeiro voto é para vereador, são 5 dígitos. Também é possível votar no partido teclando apenas os dois primeiros dígitos, que correspondem à legenda. Em seguida, vote para prefeito. Aí são 2 dígitos. Confira a imagem do candidato na tela e aperte a tecla Confirma. Se o número estiver errado, aperte a tecla Corrija e digite o número correto. Para votar em branco, aperte a tecla Branco e confirme. Após o registro do voto para vereador e prefeito, a urna emite um sinal sonoro mais alto e longo. Aí aparece a palavra Fim. A Justiça Eleitoral recomenda levar um lembrete com os nomes dos candidatos. Quem deixa de votar e não justifica a ausência ganha multa e uma série de penalidades. Não pode assumir cargo público nem obter empréstimo em bancos do governo. Também não pode tirar passaporte ou carteira de identidade. E se deixar de votar em 3 eleições seguidas, não se justificar e não pagar a multa, terá o título cancelado. Quem estiver fora do domicílio eleitoral no dia da votação terá que justificar a ausência. É preciso preencher um requerimento disponível nos locais de votação, nos postos de atendimento ao eleitor, nos locais de justificativa ou nas páginas do TSE e dos Tribunais Regionais Eleitorais na internet. Os mesários organizam a sessão eleitoral e conduzem a votação. Quem preside a mesa também pode acionar a polícia para manter a ordem. Os mesários não são remunerados, mas recebem auxílio alimentação e têm direito a 2 dias de folga no trabalho para cada dia de atuação. Cada partido ou coligação pode nomear até 2 fiscais para acompanhar a votação na sessão eleitoral, mas só é permitida a presença de um deles de cada vez. O fiscal é identificado com um crachá. O eleitor com necessidades especiais ou mobilidade reduzida pode pedir atendimento especial. Os mesários são orientados a auxiliar e facilitar o voto deles. Quem tem mais de 60 anos, pessoas com alguma enfermidade, mulheres grávidas ou que estejam amamentando, tem preferência para votar. A partir do dia 27 de setembro e até 48 horas depois do fim da votação, nenhum eleitor pode ser preso ou detido, a não ser em flagrante delito, por desrespeito a salvo-conduto ou se tiver sido condenado por crime inafiançável.
proibido distribuir santinhos na sessão eleitoral, mas é permitido levar bandeira e usar camiseta, boné e botão com o nome do candidato ou partido. O celular ou a câmera fotográfica devem ser entregues aos mesários. Comícios e carreatas, boca de urna e uso de alto-falantes também são proibidos. Tanto a compra como a venda de votos são crimes eleitorais punidos com prisão de até 4 anos e pagamento de multa. E o candidato pode ter o registro e o diploma cassados.